Bom dia, sexto ano, tudo bem com vocês? Como vocês estão? A tia Maria, espero que vocês estejam muito, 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 muito bem. Nosso conteúdo de hoje é dias de la semana, meses, estación del ano, año. Dia, meses, dias da semana, meses, estação do ano. Como surgiram os nomes dos dias da semana em espanhol? Na maioria das línguas, os nomes dos dias da semana têm sua origem em astros celestes e deuses pagãos, com exceto do sábado e o domingo. No começo, pode até parecer estranho para nós, já que no português utilizamos um sistema diferente de nomenclatura. Aqui eu coloquei domingo, segunda, terça e quarta. Nesse slide, nos próximas outras semanas. El domingo, el lunes, el martes, el miércoles. Ou seja, durante a Idade Média, o clero rebatizou o antigo dia do sol, dies solis, de Dies Dominis, dia do Senhor. O clero é a igreja, tá? A igreja católica rebatizou domingo. El lunes, segunda, do latim lunae, ou seja, dia da lua. Terça, el martes, do latim martes, o dia de Marte, deus romano da guerra e guardião da agricultura. El miércoles, quarta-feira, do latim mercuri, do dia de Mercúrio, deus do comércio e dos viajantes. Para cada dia da semana tem um deus ou um planeta. Aí, quinta, sexta e sábado. El jueves, el viernes, el sábado. O latim joves, do latim joves, do dia de Júpiter, deus do céu, dos trovões e dos relâmpagos. El viernes, do latim veneris, o dia de Vênus, deusa do amor e da beleza. El sábado, do latim sabbatum, que significa descanso. Outra interpretação atribui o dia do Saturno, o deus romano do tempo, equivalente ao grego Cronos. Os dias são substantivo masculino e, portanto, são acompanhados pelo artigo el e los, que significa o e os. E agora o nome dos meses do ano. Os nomes dos meses do ano, meses del año, os meses do ano em espanhol, refletem um conjunto de influência histórica que estiveram submetidas às civilizações formadoras da língua e da cultura espanhola, começando pela mitologia grega, que posteriormente foi adotada e adaptada pela cultura romana, nas quais vários meses do ano foram dedicados a deuses e deusas, passando pela simples ordenação numérica dos meses e chegando até a homenagens à figura eminente no Império Romano. Mais uma vez aí os deuses da mitologia grega no nome dos meses. E aí o nome dos meses em espanhol e em português. Enero, janeiro; fevereiro, fevereiro; março, março; abril, abril; maio, maio; junho, junho; julho, julho; agosto, agosto; setembro, setembro; outubro, novembro, novembro; dezembro, dezembro. E as estações do ano. No nosso planeta, durante o ano, temos quatro mudanças climáticas. Essas mudanças climáticas são chamadas de estações. Em espanhol, são denominadas estações del año e os nomes de cada um: verano, verão; primavera, primavera; otoño, outono; invierno, inverno.
E em espanhol se diz? Em espanhol dissemos verão, né? Quando que é verão? As características de cada estação. El verano é muito caloroso, ou seja, faz muito calor no verão, igual aqui, né, gente? Em outono, a temperatura esmera a barra, ou seja, a temperatura é amena, é um pouco mais baixa. E no inverno, em invierno é muito frio e há nieve, ou seja, nieve. É frio no inverno, muito frio e lá neva. Tem muita neve no inverno. La primavera es la de colores, ou seja, é uma época de colores aí, de colorido. Desse colorido que está falando na primavera, é o colorido das flores, que na primavera as flores, né, elas são mais bonitas, os jardins são mais verdes, as árvores são ficam mais bonitas, né, na primavera. Então, é isso, gente. E agora, atividadezinha. O exercício. Então, o que é que vocês vão fazer no exercício? Vamos treinar a pronúncia. Vocês vão gravar um áudio falando os dias da semana, os meses do ano e as estações em espanhol. E mandar para mim, né, mandar para a professora, no caso a tia Maria, através do WhatsApp. Lembrando mais uma vez, falem o nome de vocês completo e a sala, porque vocês só enviam no WhatsApp. Através da atividade, eu identifico a sala, mas não dá para identificar o aluno, porque no WhatsApp de vocês não tem foto de vocês, às vezes tem um desenho que vocês gostam, tem um animalzinho que vocês gostam, ou somente a foto do WhatsApp mesmo, o bonequinho do WhatsApp. Então, não dá para identificar o aluno. Mandem com foto. Desculpa, mandem com nome e sala, nome completo e a sala de vocês. Gravem esse áudiozinho falando o dia, os dias da semana, os meses do ano e a estação. Vamos treinar a pronúncia. Se não souber como é que fala, vai lá na internet, tem um aplicativozinho aí na internet que ensina a pronúncia. É só colocar os dias da semana e aí vocês vão treinando e quando vocês tiverem craques, aí vocês vão mandar para a tia Maria, tá bom?